O primeiro workshop de nichos de mercado para o setor agroindustrial foi realizado pela Embrapa com o apoio da Pró-Reitoria de Pesquisa e da Faculdade de Engenharia Agrícola da Unicamp. A Faculdade de Engenharia Agrícola da Unicamp tem a honra de estar dando apoio, trabalhando em conjunto com a Embrapa, nesse workshop de nichos de mercado no setor agropecuário. Observamos nessa programação que temos vários nichos que serão apresentados, é uma programação extremamente diversificada e nós desejamos que essa discussão seja cada vez mais aprofundada e que esse evento venha a ser o primeiro de vários nos próximos anos. O workshop teve como objetivo levar ao setor produtivo a oportunidade de, juntamente com representantes da pesquisa agropecuária e de alimentos em instituições públicas de fomento, debater temas relacionados à valorização de mercados específicos que possam conferir vantagem competitiva ao empreendedor e agregar valores ligados ao desenvolvimento sustentável e respeito à diversidade sociocultural. Este evento, o primeiro workshop sobre nichos de mercado para o setor agroindustrial, é uma realização da Embrapa, que está ocorrendo em parceria com a Unicamp. E, sem sombra de dúvida, é uma grande oportunidade que está ocorrendo aqui em Campinas para juntar empreendedores, empresários do setor agroindustrial, representantes de associações de classe, representantes do governo, inclusive, e até mesmo produtores que estão interessados ou mesmo inseridos diretamente dentro de nichos de mercado. A Embrapa é uma empresa de inovação tecnológica que durante seus 41 anos sempre tem investido em tecnologias e novos conhecimentos para que pudesse promover o desenvolvimento e a eficiência produtiva dos sistemas dentro do setor agropecuário. Nichos de mercado são novas tendências para o setor agroindustrial e que, sem sombra de dúvida, podem inserir ou reinserir não só a Embrapa, a Unicamp e uma série de instituições públicas e privadas para o setor de agroindústria, ou seja, fortalecer essas iniciativas frente à inserção de uma série de empresários e produtores que desejam, em cima de nichos, em cima desse segmento de mercado, fortalecer, ganhar recurso, desenvolvimento e renda para o país.